crianças, tudo bem com vocês? Vamos para uma sala de Ciência e Natureza de hoje? Vamos lá então? Lá na página 124, nós vamos falar de prevenção de doenças, um tópico muito importante no momento que nós estamos vivendo, né? Nós estamos vivendo aí um momento de coronavírus, um vírus que, se a gente não se prevenir, nós podemos pegar e nós não sabemos como é que o nosso corpo vai reagir se nós pegarmos esse vírus, não é? Então, hoje nós vamos ver a respeito de prevenir doenças, tá certo? Vamos lá então, ó. Aqui na nossa apostila, tá falando um pouquinho pra gente a respeito das nossas práticas saudáveis. Pra gente prevenir uma doença, não é só tomar vitamina ou, como a mamãe fala, tem que comer bem. Realmente tem, mas não é só isso, tá? Uma coisa muito importante para nossa saúde é a prática de exercícios, tá? E também de lazer. Sim, gente, é muito importante nós termos momentos de lazer. Porque se a gente só trabalhar, fica sempre focado ali em trabalhar, ou no caso da criança que estuda o tempo todo, estuda, a criança acaba ficando doente. Sim, a pessoa acaba ficando doente. Porque daí você cansa o seu corpo, você cansa a sua mente, não é? Então você não pode, vocês precisam, todo mundo precisa do momento de lazer dele, tá certo? Olha só, gente, existem as doenças que são distúrbios físicos, problema aí no seu corpo, ou mentais, né? Problemas na mente. Por exemplo, ó, os seres vivos são micro-organismos e vermes. Esses seres vivos, ó, os distúrbios físicos, vamos começar um pouquinho mais pra cá. Físicos causados por seres são chamados de doenças infecciosas. Esses seres vivos são micro-organismos e vermes, tá? Eles estão em todo lugar e entram no corpo pelo ar, pela água, pelo alimento e por meio de objetos contaminados. Mas não se assuste, nem todos os micro-organismos fazem mal e os prejudiciais à saúde são combatidos pelo nosso corpo por meio de um sistema de defesa. Olha só, gente, esse sistema de defesa é chamado de imunitário, é um sistema imune que nós temos. Eu gosto de falar bastante que dentro do nosso corpo tem soldadinhos, que são é o nosso sistema de defesa, o nosso sistema imune. Esses soldadinhos lutam quando eles percebem que o micro-organismo que entrou na gente é uma coisa ruim, tá certo? Então eles vão lá e vão lutar para proteger o nosso corpo, tá legal? E olha só, ele fica cada vez mais forte quando as pessoas se cuidam, ou seja, quando elas se exercitam, quando elas têm uma alimentação balanceada e saudável, quando elas têm lazer, tá certo? O nosso sistema, os nossos soldadinhos, nosso sistema imunitário, ele vai ficando cada vez mais forte. E também a gente tendo contato, né? Aí brincando bastante, pisando na grama, brincando na areia. Tudo isso também ajuda o nosso sistema a ficar fortão. Porque daí ele vai selecionando, esse micro-organismo é bom, esse não é, esse é bom, esse não é, vamos chutar pra fora, tá certo? E uma outra forma de proteger de algumas doenças infecciosas é por meio de vacina, né? Nós estamos aí todo mundo esperando, torcendo, orando para que a vacina contra o coronavírus chegue logo. Por quê? Porque ela é um meio muito eficaz de nos proteger das doenças. Olha só, pessoal, ó, elas são substâncias feitas a partir de micro-organismos, ou seja, de parte desses micro-organismos que nos fazem mal. Eles vão pegar esse micro-organismo e fazer, uma parte deles, eles conseguem fazer a vacina, tá certo, gente? Olha só, aí com essa vacina, aplica na gente, né, nos seres vivos, nos seres humanos, e aí eles estimulam o organismo a produzir anticorpos contra as doenças como uma forma de proteção. Aí os nossos soldadinhos vão ficando mais fortes e eles criam anticorpos que conseguem lutar contra a doença. Muito legal, né, pessoal? Ui, gente, olha! Oi, Chocô! Tava ouvindo a aula ali bonitinho? Oi, tava ouvindo a conversa? E aí? Eu
Choco? Isso aí, tá todo mundo com vontade de passear, né, criança? Eu queria ir passear lá no shopping e queria ir na praia e não dá. Mesmo que tenha um monte de gente que tá indo, não pode ir, né, Pro? É sim, Choco. Mesmo que a praia esse final de semana, esse feriado ficou lotado, mas não foi uma boa ideia das pessoas fazerem isso, né? Ou nossa taxa de contaminação pode aumentar muito e acabar pegando em pessoas que não fizeram isso, que tiveram cuidado, não é mesmo? É muito feio o que essas pessoas estão fazendo, viu, gente? Não faz isso não, tá bom? Se cuida aí. É isso mesmo. Ó, vamos continuar lendo aqui, ó. Senta lá, Choco. Vamos continuar lendo, ó. As campanhas de vacinação, elas são feitas pelo governo para imunizar as crianças, evitando que fiquem doentes. A maioria das vacinas são para as crianças mesmo, tá bom? Há também vacinas para adultos, tá? Algumas delas servem de reforço para as vacinas já tomadas. Outras servem de proteção contra doenças comuns, como é o caso da vacina de gripe, que deve ser tomada principalmente por gestantes e idosos, tá? Então tem assim algumas vacinas que às vezes a gente também tem que tomar, é verdade? Quando a gente é adulto. E tem que tomar, não adianta chorar. Tá certo? Então na página 125, ó, tá contando pra gente que existe um calendário de vacinação obrigatória, que é elaborado pelo Ministério da Saúde, tá certo? Porque ela é a maneira mais eficaz de erradicar, de acabar com as doenças, tá certo? Com algumas doenças, no caso, né? Como a varíola, que é a catapora, por exemplo. Ela é uma doença que pega mais as crianças. Tem também a poliomielite, que é também uma doença que é uma paralisia infantil que acontece. Sarampo, hepatite B, gripe. Eu fui tomar a vacina de gripe, né? E aí eles queriam me aplicar também a vacina de sarampo, porque é um reforço para que os adultos não peguem, tá certo? Porque, como eu já tinha falado uma vez, sarampo, catapora é perigoso em adulto. Então eles estão procurando reforçar os adultos, tá certo? E na carteirinha de vacinação, que a gente também já viu sobre isso num outro momento, vocês lembram da carteira de vacinação do Choco? Então, aí lá que registram todas as nossas vacinas, né, Choquinho? Isso aí, eu vou levar minha vacina, eu vou toda feliz pra me vacinar. Eu vou ficar com medo, mas eu vou ficar feliz. É, isso aí, Choco. Isso mesmo, tem que ficar feliz mesmo, porque deve acabar o nosso sofrimento, né? E tanta gente que já morreu, não é verdade? É muito triste, viu? Eu fico muito triste, viu? Eu não gosto de saber dessas coisas, mas a gente precisa saber pra poder se cuidar, né? Pra poder tomar cuidado, isso mesmo, Choco, isso mesmo. Tem crianças na nossa sala que perderam avôzinhos, que perderam tios, pra essa doença horrível que é o coronavírus. Ai, gente, eu fico muito triste, mas eu não quero que vocês crianças fiquem doentes, tá bom? Senão eu vou ficar muito triste. Isso mesmo, Choco, eles têm que se cuidar, não é mesmo? O papai e a mamãe aí de casa cuidam das crianças, tá bom? Elas são muito especiais. Isso mesmo, Choco. Vamos sentar aqui agora, Choco, porque nós vamos fazer a atividade da página 126, ó. Conheça o médico inglês que inventou o princípio da vacinação. Olha que legal, esse médico aqui é show de bola, gente. Ele que inventou o princípio da vacinação, ó. A ideia de vacinação em seres humanos foi desenvolvida pelo médico e botânico inglês Edward Jenner, que viveu de 1749 a 1823, faz tempo, hein, gente? Nesse período, a varíola era uma das doenças, que é, no caso, a catapora, né? Infecciosas que mais matavam pessoas ao redor do mundo. Jenner, interessado na doença, observou que algumas vacas apresentavam feridas iguais às provocadas pela varíola nas pessoas, porém uma versão mais leve da doença. Ele verificou também que as mulheres ordenhadeiras, comumente essas que ordenavam a vaca, né? Que era comum elas serem infectadas pela doença bovina. Quando expostas ao vírus humano, elas tinham uma versão mais suave da doença ou elas eram imunes. Então, no ano de 1796, o Jenner pegou o líquido que saía dessas feridas e passou em cima de arranhões que ele provocou no braço de um menino.
O menino apresentou um pouco de febre e lesões leves, tendo uma recuperação rápida. A partir daí, o médico aplicou o líquido em adultos e principalmente nas crianças. O nome dado por ele ao medicamento foi Vaccinia. Por isso, que posteriormente deu origem ao nome usado, que nós usamos hoje atualmente, de vacina. Legal, né, pessoal? Olha só, vamos responder juntos aqui, ó. Que doença Edward Jenner estava estudando? Quem que lembra? Isso, a varíola, né? Esse é o nome da doença. Cadê aqui? Deixa eu pegar aqui meu pincel. Escrevam aí, então. Na A da 1 aí, ó. Varíola. Essa é a A. Na B, tá escrito assim, ó. Segundo o texto, o que essa doença causa nas vacas e nas pessoas? O que tinha nas vacas? Feridas, isso mesmo, ó. Isso aí. Na C, olha só, procure no dicionário o significado das palavras destacadas no texto. Só a palavra ferida está destacada no texto, tá bom? O que significa ferida, pessoal? Vocês vão pesquisar aí, tá certo? Ah, e outra também é ordenhadeira. A Pro já falou, né, o que é ordenhadeira. E já falou também o que é ferida, não foi? Ordenhadeira. Isso aqui tá escrito aí na apostila de vocês. Ferida e ordenhadeira tá escrito na apostila de vocês. Lembra que a Pro falou? Feridas, ela é ferimento, né? São lesões, são ferimentos. Opa, peraí. Lesões. E ordenhadeira, eu também falei pra vocês que era a pessoa que ordenhava a vaca, não é isso? Nesse caso pode ser pessoa ou máquina. Não só na vaca, né, gente? Vou deixar só até a ordenha aqui, porque não é só na vaca, é também, tem muitos animais que são ordenhados, a cabra, por exemplo, né? Tem o leite de cabra que muitas pessoas tomam. Então é isso aí, certo? Na página 127, está assim, ó. Observe as imagens. Nós temos crianças brincando na areia, tomando banho e brincando na rua, assim, no parque, né? De acordo com as imagens, que prática nos ajuda a evitar doenças infecciosas? Lavar as mãos e os pés após brincar fora de casa ou em outros lugares, fazer alguma atividade de lazer, ler livros, jornais, revistas, gibis, etc. Correr, pular, brincar. O que nos ajuda, gente? Vocês já copiaram? Vou apagar, tá bom? Olha só, o que nos ajuda? Isso, pessoal. Lavar as mãos e os pés após brincar fora de casa ou em outros lugares, tá? A gente tem que se lavar, tá certo, pessoal? Então, no outro aí é a A. Tá legal? Vamos fazer um X na primeira. Na página 128, nós temos aqui, ó. O garoto da foto está com uma doença infecciosa que é muito comum nas crianças. Seus sintomas são febre, cansaço, falta de apetite e feridas na pele. O contágio acontece por meio do contato com o líquido das feridas, pela tosse, espirro e saliva da pessoa doente ou por vírus ou por objeto contaminado pelos vírus. Qual doença é essa que nós acabamos de falar? Isso, a catapora, a varíola. Isso mesmo, gente, ó. Lá na 3,
A. Vocês vão escrever lá. Varíola ou cata. Olha, o meu não deu, por isso que eu dividi. Se o de vocês der, não precisa, tá? B. O B você vai perguntar em casa, pro mamãe e papai. Você já teve essa doença? Sim ou não? Pergunta aí, tá bom? C. Como podemos evitá-la? Ah, isso mesmo. Vamos por aqui que o B vocês vão fazer. Nós podemos evitar tomando a vacina. E evitando contato com quem tá doente, né? Quem tá contaminado com essa doença. Tá bom? Então, nossa aula de ciências da natureza é isso aí hoje, tá bom? Deixa eu falar um tchau pra todo mundo. Oi, pessoal! Tchau, criançada! Um beijo pra vocês, viu? Tchau, gente!